too thick. She said, don't touch me. I'm a lady. I'm a lady. Here. Is he in your bed? Who took your bed? Who took your bed? Huh? Cachorro sujo bonito. Coloque ele no box. Molha o danado com água molhada. Com muito cuidado pra não cair água na parte interna do ouvido. Joga o shampoo nele e mistura. Até ele ficar bem ensaboado assim. Enxaga o cachorro. Filho, você vai mimir? Eu vou mimir? Quem é esse aí? Mostra pro pessoal quem é. É seu novo amiguinho, Deco? Quem deu? O papai, segura. Põe lá na sua caminha, vamos. Põe lá na sua cama. Thank you.
também sou. Beijoqueiro. Vamos ver quem beija mais? Vamos ver quem beija mais? É uma competição de beijo? É uma competição de beijo? Vou ganhar. Eu vou ganhar.